Perdeu um pouquinho o kick da bola, chegou bem o Zé, o tiro dele. Sobrou pro Patrick, cruzamento lá pro meio da área, buscando o Marcão. Quem sobe? Gol! Você revê o lance, cruzamento do Patrick e fazer o Ituano virar o jogo. 2-1 para cima do Guarani. Vem para a cobrança, Patrick. Partiu para a bola, Patrick. O levantamento na segunda trave. O toque de cabeça, a bola passa com perigo. Chegou para cabecear. Olha onde essa bola passa. Aí vem para ataque, busca a linha de fundo. Patrick chegou firme por baixo. Sobra para o Anderson Salles. Patrick. Cruzamento para a área. Saiu o Juliano, tira de soco. Fumagalli. Tem a boa bola aberta na direita para o Ronaldo Mendes. Chegou para ali, tirou. Patrick. Neste final a ganhar o jogo. Vem para cima, Juninho. Tentando o lançamento lá pelo meio para o Maicon Leite. Patrick acompanha, saiu Anderson. Último desvio foi o Patrick. E a bola saiu em lateral para a equipe do Palmeiras. Desviou o Kayame, o Alex recebe. E aí vai manobrando ali, vai levando a bola lateral direito do União Barbarense. Foi desarmado na bola pelo Patrick. Massinho. Bola esquerda para o Patrick. Levantou a cabeça, ele tentou um chute, tirou o Xandão. A bola sobrou para o Fernando Gabriel. Olha o Vitor Hugo, pressiona Francis. Patrick, bom passe para o Cambará. I'm in a state of mind. It's time to rise and get further. We in this place in time. Time folks just ride and get murdered, trying to get that piece of pie. I need that whole damn thing. Get this money and this power, change the whole damn game. My boy be looking at me, at like daddy, where you going? Trying to keep the heat on outside, it's raining and snowing. They don't teach you this in school, but see this world is a fool. If you ain't rich, you just a slave, and you'll be used as a tool. The other side of money, that's where we destined to be. If you ain't got it, you ain't free. When in this land of the always on an excursion, state of survival. Give me everything I deserve. In the state of survival. You can get a dream come true. I wanna live life simple, live life cool, live
Vinícius Bove chega bem para ali, o Patrick recupera para o Ituano, mas o giro devolve para o Cambará. Com o Douglas, Douglas acha bem a chegada do Guilherme ali por dentro, chega rasgando do Patrick. Mas o break marcado pelo César, devolução com o Patrick. Levantamento na grande área. Com a bola colocada entre as pernas. Patrick, vai Patrick. Fernando Gabriel. Inverte o jogo, desafoga lá com o Patrick. Levanta a cabeça, Patrick, pé direito na bola. Cruzamento para o Cleiton Domingues. Chegando pertinho da grande área. Um pouquinho mais atrás. Patrick levantou, olha o perigo. Opa!
And all I could taste is this moment. And all I can breathe is your life.